As a center of excellence, this academy will equip its students with the tools needed to be competitive and to thrive as they go on to their universities and then enter the arena of adult life. And it will teach them to push themselves to be the best they can possibly be. Por isso, apraz-nos dizer que a inauguração desta academia é parte de uma visão de grande alcance, enquadra-se no reforço das boas relações de cooperação que vamos estabelecendo com distintos parceiros que conosco sonham na edificação de uma sociedade cada vez mais próspera. Há milhões de crianças e de jovens por todo o mundo que não podem frequentar uma academia como esta. Milhões, em todos os continentes, em todos os países, gostariam de poder ser alunos e alunas de uma academia assim. Isso é uma grande responsabilidade sobre os vossos ombros. Quem é privilegiado, quem mais recebe, mais tem de dar aos outros. A felicidade de cada um só se constrói com os outros e pelos outros e para os outros. E a única maneira de compensar os milhões que cá não entram e nunca entrarão é ser-se o que se pode ser, em melhor, em mais. Têm de ser os melhores a responder a esta oportunidade que os outros não têm. Com a inauguração desta academia nesta cidade de Matola, rogo que os meus compatriotas desta cidade e de outros cantos do nosso belo Moçambique e do mundo possam adquirir conhecimento e habilidade que este estabelecimento vai oferecer. O saber fazer que daqui sairá deve tornar em ferramenta capaz de impulsionar o desenvolvimento socioeconômico do nosso país, que sirva a todos sem distinção. Penso que sabe que dentro em breve voltaremos a assinar o acordo que está sendo trabalhado, e este acordo será um instrumento bastante para reforçarmos as nossas relações. To the students here today, I would like to share with you one perspective. Throughout your studies and your youth, adults will tell you that the future is ahead of you. I want to tell you that the future is what you leave behind you, shaped by every one of your actions and your statements and your decisions. The future follows behind you in the path that you choose. Look at this academy. It's an institution born of past decisions and past actions, which now will shape the future, your future, the future of your families, and the future of this beautiful country, Mozambique.